O pai da Valneci tem 78 anos. Ele sofreu dois AVCs e foi internado na UPA Itaipu. A família denuncia o descaso com o idoso. Tem duas ambulâncias paradas e duas pessoas morrendo. E eles não levam os pacientes, não faz a transferência. O paciente precisando ser transferido, caso de vida ou morte, senão vai morrer. A família ficou aqui na UPA Itaipu durante 8 horas esperando por uma ambulância para fazer a transferência do seu Adoni, não é? Como é que foi essa demora? Foi, ele teve dois AVCs, ele veio parar aqui 8 horas da manhã e só 4 horas da tarde que foi conseguir uma vaga no Hospital CRIR. E aí ficou esperando o SAMU até agora. Que deu 8 horas esperando o SAMU. A resposta que a gente tinha é que tem 3 SAMUs para Goiânia e que eles preferem, dão preferência para as pessoas que se acidentam na rua. Não é só a família do seu Adoni que sofre com a falta de ambulâncias. Além da demora no atendimento, a frota é antiga e sucateada. Os próprios motoristas denunciam os problemas de estrutura. Eu já fiquei indignado por transportar pacientes que não tinha a mínima condição de ser transportado em uma ambulância sanitária. Ou seja, ele precisaria de uma ambulância, de um suporte mais avançado, né? E no mínimo a presença de um técnico em saúde, no caso um técnico de enfermagem e algumas vezes até mesmo de um médico. Quem depende das ambulâncias do sistema público de saúde percebe o abandono. Gente, é uma questão de minutos, um pouquinho de tempo que corre, é salvar a vida. Nós estamos olhando para a vida, são pessoas. Às vezes, se eles começassem a pensar nisso, agilizar a situação, e aí falar que as ambulâncias, não tem ambulância? Tem. Precisando ser transferido, caso de vida ou morte, senão vai morrer. Duas ambulâncias paradas.